desceu aí aqui. Rapaz, olha a chuva. Tá chovendo aí, mano? E aqui tá um chuvão, viu? Ô! Pode vir aqui, ó. Chega daqui. Pode vir cá, pode. Tira o retrato do carro, fazer. Nossa, que da hora! Tá vendo? Tá vendo? Ó, aquela água que tá passando lá, ali passava dessa bichinha pra cá, ó. Aqui é porque enlaqueceu e forçou aí. Passava pra cá. É? É, tem a hora que tem casa aí que não tem entrada. Legal. Ah, um bichinho. É, Ó, como é que chama aquilo lá mesmo? Que bichinho ali? ali, É. ali é um plástico, não. Achei que aqueles ratinhos, aqueles cambazinhos, né? Não é não. Aquele é um plástico. Não é aquele ali? É um plástico não, um bichinho mesmo. É mesmo, moço. É sarué. É? É um sarué, moço. Ou então é um ratabudo. Ô, Lucas. Ô, Lucas. Ô, Lucas. Ô, Lucas, vem cá, Lucas, você vê? Vem cá, Lucas. Lucas. Vem cá, você vê? Um bichinho ali. Mostra ele aí. Olha lá. Mostra ele aí, senhor. Olha um ratinho lá, virando lá na árvore. Tá, gente, tá morrendo afogado. Cadê? Ali, aquele negócio ali, ele tava... Aquele negócio ali é um rato? É, não sei se é gambá, que aquilo lá. Mas ele tá vivo? Tá. Pai, mas esses bichinhos... Olha lá, olha lá, ó. Viu? Não sofre desse jeito não, pai. Você aqui tá doente? Os bichinhos geralmente tá acostumado a andar em água, a gente já... Vambora. Não é suficiente pra matar esse bicho não. Vambora.